Vamos aí finalizar a nossa pré-temporada. Dia 5 de janeiro vamos dar início ao nosso campeonato cearense. E a gente precisa, né, aproximar o máximo possível o árbitro cearense da realidade do futebol brasileiro, do futebol mundial, para que dentro de campo as equipes não sintam a necessidade da arbitragem no que diz respeito à responsabilidade pelo jogo, às tomadas de decisões, à seriedade do campeonato. O campeonato cearense para nós é a Copa do Mundo e aqui temos a elite da arbitragem cearense sendo trabalhado, aperfeiçoado, incansável. Começamos 6h30 da manhã, terminamos 10 horas da noite, com um intervalo só mesmo para lanche, almoço e batida, né? E sala de aula, agora campo. Então, assim, é um trabalho intenso, mas gratificante. Fica a expectativa, né, da gente começar o campeonato com o pé direito. E, assim, esse treinamento que vem nesses dias é muito importante pra gente, né? Que alinha aquilo que a comissão de arbitragem quer do nosso trabalho no ano de 2020, né? Então a gente vem se esforçando bastante para fazer um bom campeonato. E é uma vitória não só da comissão, mas uma vitória de toda a arbitragem cearense, né? Com certeza, né? Já começou bem animado, o ânimo elevado, o pessoal tu bastante incentivo, bastante motivado para a gente começar realmente com o pé direito. É uma receptividade incrível. Não falta apoio, não falta acomodação, não falta respeito, né, que é o mais importante. E o prefeito Dimitro, junto com seu staff, com as suas secretarias, Neto Almeida, Igor Almeida, fazem de tudo para que nos sentimos em casa. Isso para nós é muito gratificante. Então hoje o trabalho será finalizado e tenho certeza, pelo que a gente tem ouvido do instrutor da CBF, um trabalho que está sendo gratificante e prazeroso e principalmente rendendo aquilo que a gente esperava. Siga a Federação Cearense de Futebol no Twitter e no Instagram. Acesse twitter.com/FCFutebol e instagram.com/FCOficial. Inscreva-se! Curta nossa página facebook.com/FCFutebol.